João de Deus passa a primeira noite preso em Goiás. O médium, alvo de mais de 300 denúncias por abuso sexual, se entregou à polícia na tarde desse domingo e prestou depoimento por cerca de 3 horas. Defesa de João de Deus coloca em dúvida depoimentos de vítimas e vai pedir a libertação do médium. O advogado Alberto Toron negou que o médium tenha sacado 35 milhões de reais e disse que foi feita apenas uma retirada desse valor que estava em aplicações financeiras. Aqui conosco, Augusto Nunes. Bom dia, Augusto. Bom dia, Tiago. Bom dia, amigos do Jornal da Manhã. E é uma história que vai tomando uma proporção muito grande, mais mulheres continuam denunciando, Augusto. Eu acho que é um escândalo, é um caso de polícia. Também, né? A família, né? A família denunciando. Também, começa com a filha, quer dizer, uma das filhas. É um escândalo muito maior e mais repugnante ainda que o protagonizado pelo Roger Abdelmassi. Porque o João de Deus, está claro aqui, quer dizer, ele explorou a fé de pessoas desesperadas, né? Desesperadas. É claro que alguém que quer engravidar também está numa situação de tensão e tal, como foram as clientes do Abdelmassi. Mas quem está tentando curar um câncer, por exemplo, em estado grave, avançado, é demais. E aí que tá, retirada dele. O cara atendia de graça, em tese. 30 e tantos milhões. Como é que ele conseguiu esse dinheiro? Com a venda de bugigangas, badulaques e tal? Veja a extensão desse negócio. Eu estranho a conversa, não estranho a conversa fiada do advogado. O Toron, advogado de vários clientes do Petrolão, ele defende a inocência de todo mundo. Quem procura o Toron já está com algum problema grave para resolver, não tenho dúvida. Ele só pega esse tipo de causa. E eu estranho o silêncio das atrizes da Globo, né, várias delas amigas do João de Deus, que diziam: mexeu com todas, mexeu com todas. E essas 300 que sofreram abuso do João de Deus, não merecem a solidariedade das atrizes?